Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo e olha só o que a gente tem aqui para fazer um unboxing para vocês que a Motorola mandou pra gente em primeiríssima mão, MotoTab G70, um tablet da Motorola. Meu, todo mundo tá usando tablet, é criançada, a produtividade é maior, a tela é maior. Eu já usei um tablet como smartphone principal pra mim. Então vamos ver, vai ser uma experiência legal, faz tempo que a gente não testa um tablet. Vamos tirar aqui da caixinha. Ele está com um preço até que interessante, que eu já vou falar para vocês. E é um lançamento novinho. Agora tem a linha de tablets, MotoTab G70. Vamos ver como é que é, o que a Motorola preparou aqui pra gente. Vamos tirar aqui, lacradito, Motorola. Thanks very much. Obrigado mesmo. Thanks e obrigado. Olha lá, vou pôr aqui do lado. Ergueu. Ele é muito bonito. Aqui a gente tem a nossa chavinha. Fala assim, poxa, uma chavinha pra quê? Pro cartão de memória? Sim, e existe duas versões. A versão com Wi-Fi, né, que você usa só com Wi-Fi, e a versão com o 4G, com os dados móveis. Então você pode usar um desse aqui com o seu chip e ter internet onde você for com o chip, né? Beleza, a gente já vai ver isso aí. Aqui a gente tem também o nosso carregador USB-C. Carregadorzinho USB-C, nada demais. De 20 watts. Então, carregador USB-C 20 watts. E aqui ele vem uma senhora capinha, né? É pra vir, né? Vamos ver. E voilá! Rapaz, senhora capinha, o bichinho veio que veio turbinado. Olha, bonito, hein? Rapaz, tem uma película. Opa, meu, muito estranho isso aqui. Parece o celular de tu. Olha lá. Olha só a capinha, grandona, meu. Legal. Qualidade, material, ó. A logo da Motorola aqui atrás. Tem até um relevo assim, ó. Muito bonito mesmo. Beleza. Agora vamos pro que interessa, né? Que é o que vocês querem ver e eu também. Vamos tirar daqui do plastiquinho. O bichinho é estiloso. A Motorola, ó, modernizou aqui que o bichinho ficou top. Áudio Dolby Atmos. Chique, hein? Então vamos lá, esse aqui, agora é a hora que vocês deixam o like, igual os celulares, deixa o like no vídeo e se inscreve aí no canal. Esse aqui é o Moto G, é Moto G não, não dá pra falar Motorola, é difícil isso aí, MotoTab G70. Olha só, não, tem que ir pra trás aqui, senão não vai pegar na câmera. Olha o tamanho, olha esse design, ele tá muito bonito, eu gostei demais, olha só. Olha esse modo de câmera aqui, pequenininho, pá. Olha, bonitão mesmo, hein? Vamos ligar ele, são 11 polegadas, olha na lateral aqui os botões de volume que a gente tem em um lado, aqui um slot, aqui embaixo o USB-C, a nossa saída de áudio também, na outra lateral a gente tem um plug aqui, provavelmente para a gente conectar um teclado, que a gente não tem ainda, não tem informação sobre, mas provavelmente. E é isso, né? Vamos ligar ele aqui para ver qual é que é. Ó, a câmera dele fica aqui no centro também. São 11 polegadas, então a senhora tela, é uma big de uma tela, olha o tamanho disso aqui. Então assim, a produtividade é maior. Ele já vem com o Android 11, ele vai receber o Android 12, olha ele ligando aqui, ó. Meu, olha o tamanho disso aqui, não dá pra segurar não. 11 polegadas, isso aqui é quase um monitor de computador, rapaz, muito grande. Então, vamos configurar aqui. São 11 polegadas, uma tela IPS com a resolução 2K. É legal ser IPS porque se você girar os lados aqui tudo certinho, você vai conseguir enxergar perfeitamente. Vou deixar assim a capinha, muito bom vir capinha, excelente, principalmente para um tablet. Então, vou configurar ele aqui para a gente testar. Bom, pessoal, já está configurado e olha só, realmente essa tela IPS aqui está muito, mas muito maravilhosa. Olha só. Que telinha que chama atenção, não sei, as cores aqui tá realmente demais. É uma tela 2K, 11 polegadas, como eu falei pra vocês, mas, meu, eu gostei demais. Olha só, você pode ver o ângulo que você olhar, dá pra você enxergar sem mudar as cores e nada disso. Gostei demais. O sistema que a Motorola colocou aqui é como se fosse o sistema que a gente tem nos celulares, né? Meio que um Android bem puro, mas olha só que gostoso que é mexer nesse celular, nesse tablet.
realmente bem legal. Tem uma função bem bacana aqui do Google, né? Que a gente já tem aqui, é o espaço de entretenimento do Google, que a gente já tem os aplicativos, filmes. Então, assim, para um tablet isso aqui faz muito, muito, muito sentido mesmo. Claro, você pode usar ele tanto assim quanto deitado, né? Deitado, às vezes, você acaba tendo um aproveitamento melhor. Ele já vem aqui com Android 11. Então, se a gente for aqui em sistema, a gente já vai ter aqui o Android 11. Cadê? Onde que eu vejo isso? Sobre o tablet. Aqui, ó. Versão do Android. Vamos lá. Android 11. Olha o tamanho disso aqui. Gente, acho que é para ver em pé. Não é possível. Ah, é. Olha lá. Então, a gente tem o Android 11 aqui. Beleza. Aqui o menu dele tá bem legal. Meu, de verdade, tá? Tá bacana mexer nele aqui. Em hardware, né? Vamos entrar na Play Store aqui e colocar para baixar alguma coisa pra gente testar. Mas em hardware, basicamente, ele tem 4 GB de RAM, 64 GB de armazenamento, dá pra gente colocar cartão de memória até 1 TB e a gente tem um processador Helio G90T. Ele é um processador bom, dá pra gente jogar, dá pra gente fazer bastante coisa, mas é claro que eu vou testar ele a fundo. Então, vamos baixar um pub aqui, né, pra gente ver como seria. Claro, eu acho que vai fazer mais sentido eu baixar um Asphalt aqui, eu não sei se eu vou conseguir jogar muito bem. Então, enquanto ele faz o download aqui, ó, vamos testar essa câmera, né? A gente tem afinal a gente tem uma câmera frontal bem aqui no meio, ideal, né, para reuniões, esse tipo de coisa, acho que vai servir muito bem. Além disso, tem a câmera frontal, obviamente, né, que é uma câmera de 13 megapixels a frontal e a, quer dizer, a frontal de 8 e a traseira de 13, né? Capaz que no tablet a gente vai acabar usando mais a frontal. E cadê meu aplicativo de câmera daqui? Essa aqui é a câmera, vamos abrir, é uma câmera gigante, e aqui é a câmera frontal, que vocês não vão me ver, vocês vão ver só luz, mas eu vou tirar uma foto aqui, caramba, gigante mesmo. Mas nem faz muito sentido, né? É uma câmera para reuniões, para chamadas, enfim, com uma qualidade até que legal, olha só, bacaninha, ó. Muito boa para um tablet. Olha o tamanho. Isso aqui está em 11 polegadas. Se você ver no celular, vai parecer muito melhor. Mas, meu, tá assim. Uma câmera boa. Agora vamos ver a câmera traseira. Deixa eu tirar uma foto de alguma coisa aqui. E essa é a câmera traseira. A qualidade é um pouco melhor, né? A gente tem mais nitidez do que a câmera frontal. Apesar de ela ser... É que ela é uma câmera para ser melhor mesmo a câmera traseira. Apesar de a gente acabar usando num tablet a câmera frontal até mais do que a própria câmera traseira. Outro ponto muito bacana aqui é a bateria. É uma senhora bateria, né? Espaço tem aqui para ter bateria. Dá quase para carregar um carro. 7.700 mAh de bateria. É claro, a gente tem que ter uma bateria gigante, porque aqui consome mais bateria. É claro, eu vou testar tudo isso, mas a Motorola diz aí que é uma bateria que é para durar até um dia aí, ou um pouco mais. Então, vamos ver se é isso mesmo, vamos testar pra valer, porque a galera, quando pega pra jogar, não quer saber também, quer que dure. E é pra durar, né? É isso que a gente quer. Então, quanto câmeras, ok. Bateria, ok. O preço, ele tá na faixa de R$2.400, R$2.600, mais ou menos a faixa de preço. Depende da versão que você quer. Tem a versão com os dados móveis, né? Que você consegue ter um número no seu tablet. E a versão com Wi-Fi, que eu acho que faz mais sentido ainda para criançada. Meu, você vai sair com seu filho, enfim, o entretenimento é cada vez maior. E eu acho que independente do lugar que você esteja, vai servir. Se você está em casa, você põe ali na capinha e beleza, tem uma tela muito grande. Não é só um que você vai levar, ah não, é só para usar fora, vou pegar um pequenininho. Não, só que você usa em casa, usa onde você estiver, eu acho que faz muito sentido. E para trabalho também. E quando você cria a conta aqui nele, até dá para você mudar, você coloca a opção criança, que ele vai limitar aos acessos. Você usa como seu tablet pessoal, você fala assim, eu tenho um filho, mas eu preciso usar para trabalhar. Então você coloca aí ou para, enfim. Bom, pessoal, e agora testando aqui o que interessa, né? Asphalt 9, vamos ver como é que o bichinho se sai. Olha lá, rodando de boa. O áudio é muito bom, só não vou colocar por causa dessas músicas aqui do Asphalt 9, que eu tenho medo. É boa, mas me dá é medo. Chega a gelar a monetização do YouTube, mas vamos lá. Olha só. Liso, liso, liso. Vamos ver se a gente consegue sair do jogo aqui rapidinho. Ah, eu vou sair rapidinho. Ah, pera, eu já volto. Vamos voltar, vamos ver se vai. Oh, de boa. O áudio é muito bom do tablet, eu gostei. O alto-falante muito, muito bom mesmo. Vamos, filho. Eu já sei. Eu cliquei lá, mas pediu pra mim deslizar, mas beleza, ó. Chique demais, rodando de boa. O tablet é legal, é uma tela realmente bem grande, é uma experiência, meu, olha só a animação quando você vai puxando os aplicativos aqui, ó, deixa eu pôr no asfalto pra vocês verem, olha só essa animaçãozinha aqui, ó,
Pô, louco, velho. Legal demais, né? Então a Motorola fez um negocinho bacana quando você joga os aplicativos. E o que vai fazer muito sentido também é a opção do multijanelas, né? A gente tá aqui, a gente toca aqui. Opa, não é tocar, né? É segurar. Então abre aqui os aplicativos, segura, ó. E tem aqui, ó, tela dividida. E aí eu quero, ao mesmo tempo, escolher minhas fotos. Aí eu abro aqui o app de fotos, ó. E aí eu tenho dois aplicativos no meu smartphone. Então, essa é um dos grandes motivos a gente usar um tablet. Então, esse multijanela que faz muito sentido. Por exemplo, eu tô ali numa conversa no WhatsApp, mas eu preciso assistir uma reunião, preciso ver um vídeo, preciso anotar alguma coisa. Você tem essa produtividade maior, né? Você consegue fazer um gerenciamento maior do que você está fazendo, do que você está produzindo. Então, aqui eu acho que é um dos principais motivos. Ou é para produtividade, consumir conteúdo, assistir um filme. É bem melhor assistir aqui do que numa telinha menor. Isso para criançada, para jogar, faz muito sentido. Agora, para quem quer trabalhar em mais produtividade, uma tela maior é mais espaço para você conseguir produzir e se organizar. Então, faz muito sentido. Eu não estou totalmente por dentro do preço dos mercados de tablets, mas eu quero que vocês comentem o que vocês acharam desse preço. É claro que é um preço de lançamento, pode ser que ele caia muito mais. Então, é um aparelho legal, está muito bem construído. É da Motorola, uma marca gigantesca aqui no Brasil, enfim. Então, a galera já coloca aquela confiança, isso é muito bom também. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Eu vou continuar testando aqui, né? Tem umas séries para me terminar, então já tem aqui onde assistir. Deixa o like e é isso aí, galera. Valeu!